Meu nome é Alessandro, eu tenho 40 anos, moro aqui na Penha desde que eu nasci. Eu sou biólogo formado na área, me formei em 2015. Minha função é trazer a experiência que eu peguei no reflorestamento que eu trabalhei para dentro desse projeto Penha Verde. Dentro do projeto Penha Verde, a minha função é coordenação geral. A ideia do projeto surgiu, acho que da própria necessidade nossa do bairro, com as questões das árvores, que por algum motivo ou outro a árvore não está naquele canteiro, ou que abriu garagem na porta da casa, ou por falta de cuidado, às vezes é por própria idade do vegetal, a árvore cai também, natural. Por algum motivo essa árvore não foi reposta. Dessa necessidade que surgiu o projeto Penha Verde. Bom, o objetivo do projeto, de início, era o reflorestamento da Penha. Só que começou a ter essa necessidade também, não só na Penha, nós com a experiência fomos aprendendo, que é na Zona Norte toda do Rio de Janeiro. Tem um déficit de área verde. Então, o objetivo mudou. Em vez de ser só na Penha o reflorestamento, agora o objetivo é o reflorestamento da Zona Norte toda do Rio de Janeiro. O que me motiva é poder transformar, sabe? A gente vê uma coisa assim e poder transformar e essa transformação sendo um bom negócio. Então, dia 5 de junho é o Dia Mundial do Meio Ambiente.